marcarem connosco nesta viagem cultural pelos Açores e pela Terceira. Pedimos mais um grande aplauso para a primeira dama do nosso cavalheiro. Thank you.
quarta-feira, a Tornada da Renata e Festas de Verão. O convite está feito, Águias, enaltecendo a terceira, os Açores e o grupo Stand Up Açores. O dia de festival de agora e lutar pelo festival do futuro. Vamos e vamos fazê-lo com felicidade e simplicidade que tanto nos representa. Por fim, festividades em honra de Nossa Senhora do Rosário. É, pois, com o maior dos orgulhos e alegria que vos recebo nesta tão grandiosa vila, neste meu berço de menina e tantos aqui hoje presentes. Nos relembram que em